Esse é o Zé pequeno. Depois de um banhozinho, né, Zé? Livre. Olha o que faz. E o outro não quer deixar. Zé, você acabou de tomar banho, Zé. Me deixa. Não pode. Posso sim. Você vai ficar todo sujo. Drogo. Deixa ele, Drogo. Tá secando. Bicho, não tem jeito, é isso aí. É, toda. Zé. Tudo bem, Zé. Olha isso, acabou de tomar banho. Tô.